Olha, meus amigos, os vaqueiros aqui assando carne no buraco, olha só. Chega aqui, meu amigo. E esse vaqueiro encorado aqui. Chega aqui. Vaqueiro, qual o seu nome? Galego da Queimada Grande. Galego da Queimada Grande. Você tá assando carne aqui no buraco, rapaz? Olha só, meus amigos internautas, canal Fredo Mandacaru. O vaqueiro assando carne no buraco. Olha só, meus amigos e minhas amigas internautas. É a tradição do vaqueiro do sertão nordestino. O Galego da Queimada Grande. Pernambucano, reator. Epa, pernambucana? Opa, que beleza. Olha só a tradição dos vaqueiros aqui no Cajueiro Redondo. A festa dos vaqueiros.